Ele tem apenas 17 anos, mas é considerado perigoso. Segundo a polícia, seria responsável por pelo menos 2 homicídios e uma tentativa. Todos os crimes a mando de uma facção. Todas as vítimas deviam ou tinham pendências com o grupo criminoso. E a mando do Tribunal do Crime, o menor agia de forma fria e calculista, com tiros certeiros na região da cabeça, nuca e rosto. Em alguns casos, ele chegou a queimar o corpo da vítima. De novembro do ano passado, Vila Bandeirantes. O executor do Tribunal do Crime matou um homem com 5 tiros, queimou o corpo e jogou em uma fossa. A vítima teria furtado drogas do menor. Dia 20 de novembro, na Vila Romana, outra vítima, uma menor, que foi morta e também teve o corpo queimado. O último crime, no dia 14 de dezembro, no Jardim Novo Mundo. Tudo foi gravado pelo circuito de segurança de uma casa. A vítima corre, mas é atingida. Já no chão, leva outros disparos. O autor foge na sequência. O baleado está em estado grave. A arma usada nos crimes é um revólver calibre 38, com a numeração raspada, e estava escondida na máquina de lavar na casa em que vivia, na Vila Romana, em Goiânia. Ao ver os policiais, ele tentou fugir e precisou ser algemado. Confessou todos os crimes. R$50 mil em drogas foram apreendidos na casa dele. Mas, segundo o menor, a sua função seria apenas a de guardar os entorpecentes.